top 10 defeitos meu. Vamos começar. Ciumenta, não muito assim. Grossa, nossa, muito grossa. Tímida, não. Não sou muito tímida. Vingativa, eu gosto muito de me vingar. Mas eu não me vingo muito. Orgulhosa, não muito. Impaciente. Bastante. Teimosa. Sou muito teimosa. Debochada. Vamos ver o que mais. Medrosa, não tô sendo muito. Chora muito, nossa, eu choro. Muito chorona. Então, esse foi o top 10 dos meus defeitos.